Sua batalha, seu estilo. Olha só, 2 FPS, 28 FPS, 40, 50, assim, 70, parte, 80. Ixi, não. Ixi, não quer travar no 90, não. Ave Maria. Block, block, a porra, o cara toda. Não chega lá, não, viu? Moleque, qual é o estágio da sua calvície? Eu... Ah, vai fechar de novo, quer ver? Vai nada. Ó, olha isso. Ô, tu tá planando, viu, seu... Mas não vai chegar onde? Wilson, receba. Olha esse shot. Ah, não, eu jurava que tava bugando FPS aqui, pô. Cara, que Macau era B, meu time. Você não sabe meu Cacau é B, não? Não. Massa, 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 massa. Mas relaxa, tô voltando, pô. Tô voltando já. Ele tá lá na casa da direita, isolado, tá ligado? Mas tá correndo. Buga FPS? Ah, verdade, vou ter que fazer isso aí. Nesse MS, eu acho que não dá bom, não, velho. Acabou de 27. Poxa, será? Que é isso, de novo? Não. Ah, isso aqui não dá certo, não, isso aqui, hein? Coisa aqui pra ele já era, aqui, viu? Essa visão aqui, voltei, aqui, meu time, aí sim, coisa linda, coisa linda. A gente que voltou, chat. A gente que voltou. Voltou? Tamo com, velho. Mano, what? Você tava do meu lado, Sart. What the? Não, que isso? Ah, não, que isso?